E aí, pupitos! Bolsonaro do Marco mais patente estupida! Eu sou o Marta Pupi, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai ver TikToks que não tem explicação nenhuma. Não adianta tu tentar me explicar porque é uns bagulho muito doido que não tem explicação. Então não esquece de curtir o vídeo, que eu sei que você gosta desse tipo de vídeo. E não esquece de se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo meu, tá bom? Então, bora lá! Aí tem um bagulho ali que botaram ração num negócio de cachorrinho, fica fazendo barulho. Aí o cachorro tá ali comendo. Véi, por que botaram um negócio desse pra assustar o cachorro? É, você não gosta do cachorro, é por isso que você comprou? Qual que é a moral, gente? Vai traumatizar o cachorro nunca mais vai querer comer ração, hein? Aí a pessoa tá ali na frente do mercado. Ah, é o policial na frente do mercado. Tem um carro forte, aí o segurança tá com um enxilingue, velho. Tá vendo? Se vier qualquer um, ó, pimba! Ele deve ter aprendido desde criança, né? Quando ele jogava assim na bola. O que vai assustar os bandidos, hein? Aí a mulher tá ali no carro com a filha, subiu em cima do carro. Ela tá fugindo de um gato! Mica, porque, jura? Ela tava com tanto medo de um gatinho. Um simples gatinho e a filha junto. A filha agarrada, vem apenas um gatinho. O gatinho já levantou, rapaz, o povo aqui é meio doido, hein? Aí a mulher tá ali, vai olhar o sapato. Meu Deus, o sapato dela tinha batom! Não, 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 gente, pelo amor de Deus. O salto dela era o batom, coisa bizarra. Aí o relógio dela, ela fez uma sandália. Mulher prática essa, né? Aí botou um monte de cola quente nos dedos ali. Mentira, vai fazer um sapato disso. Unha? Não, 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 gente, eu me nego. Quem vai usar um bagulho desse? Come cocô? Aí tem um bagulho pendurado no teto. Estão tentando tirar. Ai, aqueles bagulho que tu joga e gruda no teto. Eu adoro esses negócios. Aí tá todo mundo rindo, porque não consegue tirar o homenzinho. E foi isso, né? Porque sem explicação, por que o bagulho tá grudado lá em cima? Também não sabe. Aí a mulher tá mostrando a bunda dela. Tá falando: olha, olha minha bunda. E daí o cara baixou e botou a caca na boca dela de um pombo. Aí o cara tava ali na sala e, meu Deus, tirou a bunda. Ah, ele quer tomar injeção na bunda. A mulher falou: não é na bunda, é no braço. Meu Deus, ele já tava tirando as calças. E todo mundo sabe que a vacina lá do Covid era no braço. Porque o cara foi querer tirar as calças, gente, pelo amor de Deus. Aí tava o pessoal lá com os golfinhos, o golfinho do nada. O golfinho do nada. Gente, eu não tava preparada pra. Óbvio que Pupi vai ver de novo, né? Gente, o golfinho ali, ó, achou que a mulher era uma golfinha. E ele começou a cruzar. E dali nasceu, é daí que nasce a sereia, viu? Ninguém sabia, tipo, ah, de onde vem as sereias? É o cruzamento de golfinho com humanos. Aí a pessoa vai tomar uma sopinha. Meu Deus, o cachorro tá cagando pra caracas. O que que é isso? Aquilo não era sopa. Eu não entendi, gente. Aquilo é sopa ou é o cocô? Ninguém, não dá pra entender. Será que a pessoa junta o cocô do cachorro e come? Eu fiquei agora preocupada, Aí a guria simplesmente tá com um absorvente no nariz. Não puxa. Não puxa. Tu fica com esse negócio no nariz. Gente, não deixa ela puxar. Não, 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 ela vai puxar. A gente vai vomitar. Não faz isso, amiga. Não faz. Eu vou te dar na cara? Tu não puxa isso aí? Gente, a pessoa tá falando, por favor, não puxa. Véi, por que que ela enfiou no nariz? Será que tava sangrando o nariz dela? Eu acho que inchou lá dentro e não sai mais. Meu Deus. Puxa, agora puxa, amiga. Quero ver tu ser corajosa. A gente vai ficar aqui até tu puxar. Ai, meu, que agonia, que agonia. E ela não puxou, mas tudo bem, né? Imagina só ela puxando e vindo uma meleca assim. Sabe aquelas melecas quando tu puxa, daí dá aquela descidinha, melequinha assim? Ah, coisa boa. Aí vão jogar ali o... Gente, como é que é o nome desses jogos aí? É beisebol, beisebol. Aí... É pra dançar em vez de jogar? Todo mundo começou a fazer dancinha do TikTok. É pra distrair, gente. É pra distrair o jogador, entendeu? Você vai ali, finge, daí dá uma reboladinha. Daí dá. Aí a guria tá ali jogando aqueles jogos virtuais. Meu Deus, ela tá socando alguém. Ela tá matando alguém. Cara, eu preciso ver de novo. Com certeza alguém veio por trás dela. Gente, e ela deu de cara na parede. Tem que ter um espaço maior pra jogar essas coisas, velho. Porque senão, você... imagina só, ela tava ganhando a luta, perdeu na realidade. Que é um bagulho meio doido, né? Virtual com realidade, um metaverso. Mano, isso aí é de terror? A guria tá assustando ali o pessoal. Que isso? Não tô entendendo nada.
Ela tá olhando a câmera e falando, ah, eu sou famosa, fantasma. E tipo, ele foi salvar a mulher e salvou. Agora que eu entendi, vocês entenderam? Ele tava com a namorada ali, a guria veio, assustou, e ele, em vez de pegar a namorada, ele pegou o fantasma. Aí o fantasma, tipo, oh, ele tá pegando a pessoa errada, velho. Aí o garotinho desceu as escadas ali e começou. O garotinho furou o pneu do carro. Gente, mas você conhece criança, conhece idade, já faz isso? Imagina adulto, meu Deus! Aí ele tá vendo um monte de pombo. Aí colocaram ali uma televisão pro pombo. Aí, ó, e o pombo fica. Gente, eu me nego que o pombo fica assistindo. O pombo fica viajando. Será que ele fica pensando assim, cara, será que eu vou para outro planeta? Aí tem o banheiro. O cara tá mostrando, aí o banheiro. E tem. Caraca, o banheiro das mulheres! E o banheiro dos homens. Cara, o banheiro dos homens é bem simples, mas das mulheres é de palácio. Não vou falar nada porque eu gostei. Aí pegaram uma caixa de som. Parece uma caixa de som fake, né? Mas tudo bem. Aí tem os pombos. Meu Deus, mais coisa de pombo. Aí o pombo achou, ah, festinha. Não. O pombo DJ. E os pombos dançando. Véi, eu não acredito que a gente tá vendo isso. Olha só. E tu não ia querer ir numa festa de pombo? Eu ia querer, velho. A festa de pombo. Eu não entendi ele no final. Ele disse a cabeça. Ué, acabou a música. Meu Deus, é a doideira do pombo. Olha só, o pombo tava naquelas festas. Vamos fazer a sequência? Primeiro o pombo viu a TV e ficou doidão. Aí depois ele falou assim: vou fazer uma festa rave. E depois ele ficou muito maluco. E ficou lá em cima girando, gente. É o surto dos pombos. Que houve, moço? Tem uma moça ali na janela falando: tu pode baixar o vidro, por favor? E a mulher cuspiu. Gente, eu não ia abrir a porta pra mulher assim. Mulher, olha. Gente, a mulher tá com uma cara que vai te matar. Ela fica cuspindo. Aí o cara tá falando, não vou abrir, moça. Não vou abrir, não, não. Não tem dinheiro. Vem, qual que é o problema que a mulher fica cuspindo? Ai, que medo. Eu ia ter medo dessa mulher. Aí falar, amiga, para de cuspir. Primeiro lugar, não vou abrir, você vai cuspir na minha cara. Aí isso é um gato? Oh, isso é um gato de verdade? É um cachorro! O cachorro. Gente, pra passar escovinha no cachorro, o cachorro fica assim, ó, igual uma pá dura. Ele pegou um monte de água. A galinha botou ovo porque viu o galo, se apaixonou, né? Porque daí fez filhinhos, meu Deus. Aí o peixe grudou ali pra dar de comida pros gatinhos. Aí tu tava no jogando The Sims, diminuiu a cama. Como que os personagens vão dormir? Como que os Sims vão dormir? Eles dormem. Numa microcama. Por que que a mulher levantou? Mulher levantou a perna pra soltar um pum. Vocês viram ali, aquela levantadinha? Aí tá falando, não faça xixi dessas maneiras. Não, mas peraí, gente. A primeira, como é que é? Porque eu não sou menina, eu tenho que entender. Não pode fazer xixi na ponta do mictório, ok? Não pode botar a perna no mictório e mijar de lado igual um cachorro. E não pode mijar de costas e fazer o xixi da. Cara, se o cara conseguisse fazer isso aqui, hein? É ser ninja, hein? Imagina só, tipo, ah, por que que eu vou fazer xixi? Vai lá por trás, mano. Aí entrou ali no quarto e tá um garoto beijando a. Billie Eilish! Ele é muito fã da Billie. Ele tá. Cara, se eu tivesse beijando alguém no meu quarto e alguém me visse, eu ia ficar com tanta vergonha, tanta vergonha. Nossa senhora, imagina esse garoto que tava ali dele beijar ela. Aí pegaram e botaram, sei lá, melecas. E fizeram. Gente, botaram uma camisinha com ovo? Por que estão fazendo isso? Oh, que coisas que a gente não precisa fazer, ou seja, não tem sentido nenhum. Aí tem o cara e o cavalo. Aí o cavalo tá querendo o quê? Comer a jaqueta do cara. O cavalo tá com frio. O cavalo tá falando, vem cá, vem cá. Eu acabo de ter um beijinho. O cara tá beijando o cavalo. Olha, e assim, como é que seria um humano com um cavalo? Cabrito? Ah, não sei. Esse foi o vídeo com coisas que não tem explicação e não tem mesmo. Se vocês gostaram, não esquece de curtir o vídeo, tá? De bobeira. Aproveita pra ver mais vídeos meus aqui no canal. Um beijo na bunda, uma lambida no sovaco e até o próximo vídeo. Fui!